luta continua, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo! Diretamente dos estúdios do Runa Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Jundiaí. Boa noite, Itu. Boa noite, Votorantim! Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton! Muito obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças, não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex! Boa noite, Milton! Boa noite, garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! DJ Alex, contato para festas 3222-9090, GP Som e Luz! Boa noite, mulher gata Aventura! Boa noite, Milton! Boa noite, garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! Milton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Festa de final de ano Lago Azul Golf Club! E ainda 500 milhas de Interlagos São Paulo! E ainda Rally de Natal 2012 Trilha Brasil 4x4! Pessoal, vamos para os nossos comerciais! Não saiam daí! É rapidinho, dinho! Solta o som, DJ Alex! Meu garoto! Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Programa Milton Moto Aventura! São mais de 500 mil telespectadores nas quatro cidades, pessoal! Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, festa de final de ano, Lago Azul Golf Club! Vejam que linda matéria, não é, garotinho? É você, mulher gata Aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto! Final de ano, Lago Azul Golf Club, pessoal! Um momento muito especial! Estamos aqui com Durval Pedroso, vice-presidente técnico da Federação Paulista de Golfe. Durval, novamente seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Nada melhor do que você, né, Durval? Que participa aqui no Lago Azul há mais de 12 anos, né? Estar junto com a gente e falar um pouquinho desse momento tão especial que é essa confraternização entre CADs, entre funcionários aqui do Lago Azul. Milton, é um prazer muito grande estar de novo aí no programa de vocês. E estar aqui no Lago, nesse dia de festa, é muito bom. É um clube que congraça 80 meninos de CADs, que são os carregadores, 29 funcionários e 140 sócios. Nos últimos 12 anos eu tive a oportunidade de participar dessa festa de final de ano. É um clube de golfe, e o golfe todo mundo acha que é um jogo só de milionários e que não, há uma discriminação. Aqui se prova o contrário. Esse torneio é esperado pelos meninos, pelos funcionários do clube, todo ano. E eles treinam e participam fortemente do torneio, e é um torneio por equipe, o que faz com que todos participem e todos contribuem.
de você ter a oportunidade de jogar hoje, né? Então, pessoal, depois, né, Durval, depois de 4 meses aí treinando, né, hoje tive a oportunidade de entrar em campo e participar pela primeira vez jogando aqui nesse campo maravilhoso, né, conhecendo os 18 buracos do Lago Azul Golf Club. Para os Cats, além de ser um ganha-pão, vir aqui trabalhar, carregar as bolsas para o sócio, é também uma oportunidade para muitos deles de praticar o esporte. E os maiores talentos brasileiros, quase todos, saíram da função de CAD. Todas as editorias dos últimos anos têm dado uma oportunidade para os funcionários e principalmente para os CADs treinarem e baterem a sua bolinha. E como talento não tem classe social, é uma grande oportunidade de a gente descobrir talentos. Essa festa é um motivo especial também de comemorar todo esse sucesso do Lago Azul nesse ano de 2012, né? Esse ano é tão cheio de eventos, tão ativo, né, como foi para o Lago Azul esse ano. Alegria total e prêmio para todo mundo, né? Tem prêmios para os 120 participantes. O sucesso do Lago Azul esse ano, que a nova diretoria conseguiu implantar, não seria o mesmo se não houvesse o trabalho árduo dos funcionários e também dos CADs. Porque um CAD não é só um carregador de taco. Um CAD é um orientador. É alguém que traz para o jogador um suporte que nem sempre ele tem. Então é uma festa bonita, todos os anos eles esperam e todos saem com prêmios. Isto é fantástico. Queria, Duval, que você aproveitasse esse momento e convidasse o pessoal para vir conhecer o golfe e vir conhecer esse paraíso maravilhoso aqui na região de Sorocaba, aqui em Araçaba da Serra. O Lago Azul é muito pertinho e é uma oportunidade, que é um campo que permite que não sócios venham praticar. Você pode tomar aula, pode treinar no Drive Ranch e pode depois de algum tempo entrar no campo. Durval, novamente, muito obrigado pelo carinho, pela atenção. Um bom Natal para você, feliz ano novo, tudo de bom e fica com Deus. Eu queria aproveitar a oportunidade para desejar para todas as famílias da região de Sorocaba um feliz Natal, um ano novo fantástico e venha pro golfe, venha experimentar um pouquinho o golfe. Um abraço a todos. É isso aí, pessoal. Durval Pedroso, vice-presidente técnico da Federação Paulista de Golfe. Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Durval, e a luta continua, pessoal. Hamilton Moto Aventura volta já já. TV Araucária. Estamos de volta, pessoal! Su, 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 sucesso! Nós e o nosso Garotinha Aventura. Pessoal, assista os nossos programas também pela internet. Acesse nosso site hamiltonmotoaventura.com.br ou redeamigosdacultura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinha Aventura, 500 milhas de Interlagos, São Paulo. Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? Solta o som, DJ Alex, meu garoto! Continua, pessoal! 500 milhas Brasil de moto velocidade, Interlagos, São Paulo, pessoal! Tivemos o prazer de encontrar aqui nosso amigo, piloto Alexandre de Grande, o nosso querido amigo Doca. Doca, seja bem-vindo ao programa Hamilton Moto Aventura. Doca, fala um pouco pra gente. A 500 milhas, ela tem um diferencial muito grande, né, Doca? É, a 500 milhas de Interlagos tem toda a tradição dela aí.
É uma corrida de endurance, as equipes se dividem entre 4 a 3 a 2 pilotos. E é uma corrida de longa duração, 186 voltas, se eu não me engano, ou 6 horas, né, de duração. Então muita coisa pode acontecer, a chuva característica pode vir chover, voltar a secar. Então muita coisa acontece, é uma corrida mais de técnica, de estratégica, do que de andar rápido, né? Doca, você tem uma tradição de sucesso na 500 milhas, né, Doca? A gente teve já algumas participações. Em 2 anos a gente venceu com a equipe do Cachorrão. Tem um bicampeonato. Tricampeonato ainda não tem nenhum. Com o convite esse ano, 2013, na equipe do Pitico Reis, eu consegui a vitória com os outros pilotos. Eu acho que vou entrar na história e ser o único tricampeão das 500 milhas do Brasil. Agora, esse tipo de prova, endurance, né? 185 voltas, 6 horas, exige muito na motocicleta, né, Doca? Da motocicleta, do piloto, a concentração, é uma corrida de estratégia, o trabalho da equipe é muito importante, a Pitico aqui tem demonstrado, tem um trabalho bem profissional, os pilotos Alan Douglas e o Nicolas também são ótimos pilotos aí, então eu acho que a gente tem tudo para dar certo. Agora vamos falar um pouquinho do Superbike Series Brasil, o ano passado, né? Fala pra gente, breve resumo do que foi a temporada 2012 para você. A gente começou o ano sabendo que eram 14 etapas, ia ter muita coisa pela frente, a gente teve bons resultados. Eu fui vice-campeão do Pirelli Mobi Superbike, que é a etapa só de São Paulo. E no final eu não me dei bem, que acabei tendo uma queda e a gente caiu bastante na classificação. Mas tirando isso, acho que foi um bom ano. E agora 2013 a gente está avaliando a questão de repente ingressar num outro campeonato, Moto 1000 GP, né, que é o campeonato brasileiro. E a gente está estudando as possibilidades disso. Eu estou guardando algumas confirmações ainda, mas talvez a gente vá para esse campeonato esse ano. E é bacana citar também que hoje é um dia especial, que a Bardal, né, que é patrocinador seu, da gente também, está lançando o novo óleo, que é o Bardal Moto 4T. Agora você está tranquilo de patrocínio e de óleo também, né Doca? A Bardal, ela faz parte da minha carreira, eles me apoiam, me patrocinam aí há 6 anos. Hoje no Brasil a Moto Velocidade é difícil de você conseguir patrocinadores de uma empresa do nome da Bardal, que tem uma tradição grande aí no Brasil. Sempre me ajudou aí desde lá de trás, então eu acho que só tenho a agradecer a Bardal por mais esse ano, 2013, a gente está junto de novo, espera 2014. E a gente vai procurar sempre fazer o melhor, sempre evoluir e sempre trazer o melhor retorno possível para todos os meus patrocinadores. Mas a Bardal é minha patrocinadora oficial 2013, nos outros anos foi também. Espero trazer isso à altura para ela. Parabéns por tudo, parabéns pelo sucesso, Doca. E fica com Deus. Pô, legal para vocês também. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade. É isso aí, pessoal, Doca, esse super piloto de moto velocidade, Hamilton Moto Aventura e Garotinho Aventura. Doca, e a luta continua, pessoal. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura. Pessoal, fique por dentro dos eventos regionais em nossa fanpage, no nosso Facebook. Acessem facebook.com/HamiltonMotoAventura. Ninho do Sonho! Tudo para o seu nenê, preços de fábrica. Conheça a nossa nova linha de móveis infantis 100% MDF, com preços super especiais. Endereço: Avenida Moreira César, 437, Centro Sorocaba. Fone: 3321-3434. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura, Rally de Natal, Trilha Brasil 4x4. Vejam que linda matéria, não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau! Meu garoto! Oh,
Natal, Trilha Brasil 4x4 Off-Road, pessoal. Um dia muito especial. Estamos aqui com o Alan, Trilha Brasil. Alan, em primeiro lugar, só você mesmo, com seus 25 anos de Off-Road, para organizar um evento tão bonito como esse. Tudo começou já na sexta-feira, né? Com a largada promocional, né, Alan? Na sexta-feira, a largada promocional, né? Onde os pilotos e navegadores cumprimentam as suas fichas de inscrições, recebem o material. Há uma palestra sobre a navegação, sobre a prova em si, como ela vai ocorrer. E é o momento que os amigos se encontram novamente de outras provas, se confraternizam. A gente montou uma barraca que é beneficente para arrecadar fundos para as entidades de Sorocaba, a adesivagem dos veículos. Então é um momento que antecede o rally para depois, na trilha mesmo, eles começarem a competir. Sábado era a largada oficial, todo mundo cedo, animado, os pilotos, os navegadores, né, as esposas, a criançada, os zequinhas do banco de trás, quer dizer, sucesso total, Alan. É verdade, ainda o dia amanheceu chovendo, né, Milton? Isso dá um tempero a mais na prova e acho que conseguimos atingir o objetivo, que era uma prova bem técnica, que exigia muita navegação. E exigiu também do piloto um pouco de habilidade em função da dificuldade que a chuva trouxe. Bacana é citar também, Alan, o sucesso absoluto nas inscrições, né? Numa época que nem essa, meu, conseguir 45 carros, o pessoal se confraternizando, as empresas se reunindo, famílias, e conseguimos mesmo assim ter um sucesso de participantes. A gente sempre, quando vai fazer trilhas, fala assim, pô, podia dar uma chuvidinha hoje para acabar com o pó. Dessa vez deu tudo certo, né, Alan? Muita chuva, né? O percurso foi de 123 quilômetros, é isso? Em 4 horas. Dividido em quantas categorias, Alan? Foram 3 categorias. Foram a 4x4 graduados, turismo e light. E na 4x2 teve só a categoria light. Quer dizer, para participar com 4x2, precisava ter um carro preparado, precisa ter experiência? Não precisava ter experiência. Justamente esse é um dos nossos objetivos, como sempre, né, Milton? Mesmo nos passeios, nas viagens, nos eventos, também para o rally o nosso objetivo é esse, que as pessoas que ainda não conhecem o esporte, que venham conhecer. E o carro não precisa de um preparo nenhum especial, tanto é que todos fizeram e gostaram. A preocupação do Trilha Brasil é sempre finalizar com chave de ouro, né? Aqui no Hangar 51, todo mundo chegou contente, feliz, satisfeito com o rally, né? Todo mundo conseguiu seguir as planilhas, navegar, né? A maioria pela primeira vez, quer dizer, isso é uma alegria muito grande, né? De você conseguir, né, iniciar e terminar a prova. Depois esse momento especial, maravilhoso aqui no Hangar, momento de premiação, quer dizer, parabéns, ela é muito bacana. A alegria das pessoas em ver pegar sua performance, ver onde ele errou, onde ele acertou, e aqueles que menos erraram conseguiam a vitória, né? Isso é muito legal. Alan, queria parabenizar você por todo esse sucesso. Eu tenho certeza que é o primeiro de muitos aqui em Sorocaba. Tenho certeza, você com toda essa sua experiência, a sua batalha, você, a Rose, o Quirino, batalharam muito para que isso acontecesse. Aconteceu, sucesso absoluto. Tenho certeza que o outro vai ser muito melhor ainda. Parabéns, Alan. Obrigado, Milton, mais uma vez pela parceria, pela confiança que você deposita na gente, no nosso trabalho, nos nossos eventos, de estar sempre cobrindo. E, como você diria, a luta continua, pessoal!